É isso aí, galera, os trabalhos não param. Bom dia a todos aí. Aí, ó, hoje, final de semana, já finalizando também aqui os serviços aqui das principais bueiros, pontes e aterros aqui. Secretaria de Obra trabalhando. É isso aí, né? E nós aí, acompanhando aí os trabalhos aí da Secretaria de Obra. Quero aqui, desde já aqui, agradecer, prefeito, pela atenção aqui, o senhor ter nos ajudado aqui, ter nos proporcionado esse momento aqui de estar fazendo aqui esse grande aterro aqui. Era um buraco, galera, ó. Aqui era uma valeta que não tinha nem como passar muito bem, viu? Mas tá ficando muito bom aqui. É isso aí. Ei, prefeito, secretário de obra, agradeço vocês aí, todos os servidores aí da Secretaria de Obra, por estar aí fazendo com carinho aqui o serviço aqui na linha G4, aqui no travessão da linha G1 para G4. Um abraço a todos e tamo junto. Terraplanagem aí, ó, pronta já para asfaltar, já por Anã, sentido a balsa. Olha aí, vai ficar bom, hein? Dá uma olhada, ainda tá adiantado. Não, tá ficando bonito aqui, hein? O pessoal trabalhando no asfaltão aqui. A ponte de concreto aqui já tá pronta. Celso aqui pra ver, tentar achar ouro aqui, porque aqui as pedras aqui é bem parecido que tem ouro. Agora onde ele tá cavando lá, não sei não, hein? Olá, pessoal, aqui é o vereador Luiz Carlos. Estamos aqui na linha 20 do assentamento Escola Sul, juntamente com o secretário Beto. A gente tá fazendo visitas aqui, olhando essas situações das pontes, dos primeiros 5 km aqui da linha, onde que precisa urgentemente aí de fazer um reparo e fazer as trocas daquelas possíveis por bueiro, né, Beto? É isso aí, Luiz Carlos. Nós vamos trocar as pontes que deram que couber bueiro. Nós vamos estar colocando bueiro e essa aqui que é muita água, nós vamos estar levantando essa ponte e forrando ela para consertar e levantar o aterro aqui. Isso aí, com certeza a gente está buscando aí, olhando primeiro, fazendo a programação para vir resolver e sanar a problemática aí para atender os produtores. Já nós estamos aqui, galera. Isso aí, tamo junto. Olá, meus amigos, aqui é o vereador Luiz Carlos. Estou aqui na linha 20 do assentamento Escola Sul. A gente vem pedindo já há tempo aí que esses primeiros 5 quilômetros aqui da linha 20 é muito crítico. Então, graças a Deus, o prefeito vem atendendo os nossos pedidos. E a gente trouxe aí o secretário Beto semana passada, viu aqui, ó, os pontos críticos e já encaminhou essas máquinas aí que estão fazendo esse serviço belíssimo aí. Quero aqui parabenizar todos da equipe aqui, ao Moisés da PC, ao Fabinho na carregadeira e o Eliseu e o seu Zé, que estão no caminhão caçamba fazendo esse trabalho belíssimo aí, que vai substituir duas pontes, três pontes na verdade, por bueiro, sem contar que vamos colocar um bueiro ali naquele onde travessa, perto da Igreja Assembleia. Beleza, pessoal? Então, estou sempre na luta aí para atender você, produtor rural aqui da linha 20, que vai aqui até ao assentamento Terra Roxa. Tamo junto! No último domingo, o presidente da Câmara Municipal de Colniza, Ezequias Dedé, juntamente com o vereador Jorge, secretário de Esporte do município, Arles Barbosa, e toda a equipe da Secretaria de Esportes, estiveram no distrito de Guariba, prestigiando a grande final do campeonato de campo da comunidade local. O presidente aproveitou a oportunidade para cumprimentar, visitar amigos, ouvir a comunidade e parabenizar as equipes que participaram do campeonato local. Foi uma final linda.
renda, com a presença da Secretaria de Esportes e da Câmara Municipal, que apoiou e garantiu aos times vencedores a premiação em troféus e medalhas, onde as pessoas puderam ver um belíssimo espetáculo. Estamos juntos, próximos da população, sempre trabalhando com o povo.